Fala, rapaziada que acompanha o canal Caçado Brasil. Um bom dia aí para todos vocês. Estamos iniciando aqui mais um dia aqui na mata. Tô chegando aqui em um poço de rio. Vamos tá dando uma esperada aqui. O parceiro já ficou ali em Mantucaia, a mais ou menos uns 3 km daqui de distância. Ficou em um outro poço de rio lá, eu vim pra esse aqui. Aí minha tocaia já tá feita, ó. Não vou ter que fazer. Já tá feitinho aqui. Eu vim aqui um dia aqui, há uns 2 dias atrás, e fiz a tocaia. E agora eu vou estar dando uma esperada aqui, beleza? Então não perde tempo, já se inscreve aí no canal pra ficar sempre por dentro dos próximos vídeos. Deixa seu like aí se você gostar do conteúdo. Tamo junto e vamos que vamos. Me avistaram. Aí é problema, viu? Como se não bastasse os saguis, agora as gralhas. Gralhas cancãs aí. Me denunciando aí pra mata todinha. É, pessoal. É as coisas aí que a natureza prepara pra gente. E vão demorar, viu? Porque já faz um bom tempo que eles estão aqui. Aí não encosta nada. Mas fazer o quê, né? Mal a eles eu não vou fazer de jeito nenhum. A não ser que seja sair da tocaia pra espantar. Somente. Vou esperar um pouquinho aqui ver se eles vão sair por conta própria.
desviou no pau. De precisão, pessoal. Eu tava vendo ela só por uma brechinha entre um pau e outro. O chão passou. Caramba, até eu me admirei agora. Aí, meus amigos, estamos finalizando aqui mais uma aventura. Foi uma aventura top aí, pessoal. Uma aventura muito boa mesmo. Bastante resultado aí. Vocês conferiram aí no vídeo. Muitos disparos. Teve alguns erros, mas faz parte. É coisa de caçada mesmo. O caçador que diz que não erra tiro, ele é um mentiroso. Sinto muito em falar, mas o caçador que diz que nunca errou um tiro, ele é mentiroso. Sempre tem algum galhozinho, sempre acontece algum detalhe que faz a gente perder um disparo ou outro, né? Mas é como eu tô dizendo, faz parte, né? Desde já, eu quero agradecer a cada um de vocês que assistiram o vídeo até o final. Pedir a cada um de vocês aí que tá assistindo, que se não for inscrito, já dá essa força aí pra gente, beleza? Se inscreve aí no canal. Deixa o like também, eu fico mais satisfeito ainda. E tamo junto, pessoal. Um forte abraço para cada um de vocês. Olha aí que sertãozão seco.
Sertãozão seco demais, ó. Tem alguns verdinhos aqui perto da água. Aí onde tem a poça, o chão fica molhado ao redor. Aí fica algumas árvores verdes. Mas na caatinga zona mesmo aí, ó. Seco, seco, seco. A moto ficou ali na frente. Eu tô indo lá. E é isso aí, meus amigos. Um forte abraço aí novamente. E até a próxima. Valeu!